Lembrando, não, fique direito aí, fique. Vamos lá. Vai dar carga aí, passada essa carga, faz com mais um dia. Então vamos lá, gente, ó. Lembrando, pontuação. Ei, tá aqui a pontuação. Gracinha! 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 Posso ver a pontuação? As três embaixadas seguidas pontuarão 100 pontos. Duas embaixadas sem embaixadas seguidas, 50 pontos. Abaixo disso, uma só, zero. Ok? Santo Antônio. Então. Fazer sirena. Dois minutos. Até agora, só duas. Olha o tempo. Oh, my God. Não. Terceiro foi na Maria, segundo jurado. Todo mundo vai dar conta. Todo mundo vai dar conta.